Amores, começando mais um vlog no canal. Já comecei meu dia por aqui. Hoje é quarta-feira, agora são 7 horas da manhã. E hoje eu resolvi gravar um vlog pra vocês. Gravar. As crianças já estão aqui, ó. Uma já acordou, outra já tá ali no quarto em pé. Minha rotina com as crianças tá voltando ao normal, porque a gente teve que tirar as crianças da escola. Samuel está sem trabalhar, então só a única pessoa que está trabalhando em casa sou eu. Então a gente teve que tirar eles da escola, porque a gente só passou nos perrenguezinhos, sabe? Então a gente resolveu tirar eles da escola, é criatura de Deus. Agora, por enquanto eles estão em casa, com fé em Deus, tudo melhorar, eles vão voltar a estudar. Hoje eu vou mostrar pra vocês minha rotina por aqui, como é que tá sendo. Hoje eu tenho que gravar. Meu cabelo tá sujo pra caramba. Eu até tava pensando em dar uma passada lá na piscina, mas só que o tempo não tá muito favorável. Está tudo nublado. Uma passada lá na piscina, né, pra esquecer um pouco os problemas. Pra nadar um pouquinho, sabe? Deixar os problemas lá no fundo da piscina. Mas é isso, gente. Eu tenho que me vacinar também, tomar a segunda dose. Eu já tomei a primeira já faz tempão. O tempo da segunda dose já passou. Eu acho que eu tô com uma semana de atraso na segunda dose. Então, eu tenho que tomar a segunda dose. E é isso, eu vou mostrando pra vocês aqui meu dia a dia, como é que tá sendo. Graças a Deus, hoje já tem almoço pronto, porque Samuel é eficiente no almoço. Ele faz o almoço logo, rápido. Ele não deixa pra depois. Mas temos roupinhas pra lavar. Vou lavar, que tem bastante roupa aqui. E agora eu vou dar o café das crianças. Fiz um bolinho ontem, tá aqui. No micro-ondas. Temos pouca louça na pia hoje. Isso aqui tá lavado. Essas panelas aqui. Tava lavando louça ontem. Que milagre, né? Não deixei acumular louça. Só eu estou com fogo de quê? De ir pra piscina uma hora dessa. E em um tempo desse, apesar de que tá abrindo sol. Samuel arregou. Disse que ia, arregou. Tá com o nariz dele podre. Sofia tá aqui atrás. Samuel ficou brincando lá. E eu vou dar um mergulho na piscina, porque eu acordei com o intuito disso. Então, vou dar um mergulho e vou voltar pra poder gravar. Que eu tenho que gravar ainda hoje e depois de gravar eu vou tomar a vacina. E é isso. Aí o sol tá saindo, ó. Acabou que só eu afoguento aqui, né? Foi pra piscina porque os meninos foram... A gente foi no sábado também, aí acabou que eles ficaram meio gripadinhos, né? Aí só eu, agora eu tô o quê? Com o nariz ruim, mas já vou gravar o teu de cabelo ali. Já estou em casa e agora, né, eu que lute
pra poder tratar esse cabelo. Também fui na piscina, gente, pra me incentivar, sabe? A cuidar do cabelo, porque eu estava meio desleixada com o meu cabelo. Eu estava, assim, meio desleixada com o meu cabelo. Então, eu vou ser forçada a tratar o cabelo, né? Então, vou fazer o tratamento e já vou começar a gravar o outro vídeo, tá bom? Daqui a pouquinho eu volto e falo com vocês, porque eu só tenho um celular só, senão eu mostrava os bastidores, né? Mas eu vou gravar agora e daqui a pouco, assim que eu terminar, eu volto e falo com vocês, tá bom? Já estou aqui na metade de uma das gravações, né? Eu tô aqui arrumando minha bagunça que eu fiz. Vou passar um pano agora aqui no chão, porque derrubou bastante produto. Samuel já tirou aqui a comida da geladeira. Samuel fez comida no domingo, acho. E ainda tem que ele fez um feijão. Aí a gente tá comendo só... esquenta no fogo, né? Como? Esquenta no fogo, como? Até acabar. Aí tô aqui já preparando esse paninho aqui pra poder passar um pano. Porque eu limpei a casa ontem de noite, gente. Tô preferindo limpar a casa à noite. É maravilhoso demais que a gente já amanhece com a casa limpa, né? Mas eu vou passar um pano já pra dar aquela manutenção, né, na casa. Então vou passar um pano principalmente no quarto, né, que caiu bastante creme no chão. E eu tirei esse dia de hoje pra gravar. Então por isso que eu já aproveitei, já fiz tudo ontem. Aproveitei também, fui na piscina, né, como vocês viram, pra me incentivar a cuidar do cabelo. Mas é isso, tô por aqui, já tô me organizando pra sair, né, pra ir tomar a vacina. Eu acho que vai dar tempo, né, tomara. Vou almoçar, vou dar almoço às meninas e vou sair. Vim aqui falar com vocês rapidinho. Aconteceram alguns imprevistos, não pude ir me vacinar. Vocês me verem assim todo o tempo feliz, alegre, tentando transmitir, né, coisa boa pra vocês. Mas às vezes confesso pra vocês que é complicado, viu? A vida, minha vida ultimamente tá perrengue atrás de perrengue. Quanto mais a gente chama por Deus, mais parece que a assombração aparece, minha amiga. O negócio tá complicado. Aí a gente vai ver o que é que a gente vai fazer. Eu acho que eu vou chamar, eu vou falar com meu pai pra poder me levar pra tomar a segunda dose amanhã, não sei. Mas eu vim falar aqui com vocês, né? Porque eu não vou hoje. Samuel tá desempregado, vocês sabem. E Sofia também, a gente tirou Sofia e Samuel. Samuel a gente tirou da aula dele, né? Que ele tomava aqui. E Sofia a gente tirou da escola. Mas não se preocupem comigo, gente. Tudo vai se resolver, tudo vai dar certo. Com fé em Deus. Mas é bem vida real pra vocês aqui, gente. Tô mostrando bem realidade pra vocês, nua e crua. Graças a Deus que Deus me deu vocês aqui, né? Pra me ajudar. Que, querendo ou não, vocês me ajudam muito, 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 muito mesmo. Eu não sei como é que vai ficar esse vlog aqui. Mas talvez eu emende com amanhã, não sei. Até eu tomar a segunda dose, se meu pai vier me buscar, não sei, eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Mas eu tô meio triste, fiquei meio frustrada hoje, então eu vou encerrar essa parte de hoje por aqui. Aí talvez amanhã eu volte e falo com vocês, tá bom? Mas é isso, gente. Gente, não reparem a cara de derrota da pessoa. Voltei aqui alguns dias depois, porque eu hoje consegui sair, né? Arrasei dinheiro, mano, pra sair de casa hoje.
E eu tô indo lá me vacinar, né? Até que enfim. Aí eu vou levar vocês comigo, é claro. Tô indo lá agora, tá bom? Obrigada. Enfim, amores, já chegamos em casa. Tô aqui com meu braço um pouco dolorido, né? Então eu vou me aquietar um pouquinho. Já vou editar esse vídeo pra postar logo hoje, tá bom? Desculpa o desabafo da blogueira de vocês, mas tô mostrando mesmo a realidade pra vocês, como vocês gostam de vlog, vocês gostam de ver a vida real. Vou encerrar o vídeo por aqui. Um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau, tchau, amores. Fui!